E a nossa cozinha de hoje, ó, minha boca cheia d'água. Eita, meu Deus, é um problema, gente. Aquele pudim. Quem não gosta do pudim, hein? A Zayne hoje vai trazer pra gente. Bolaria da Zá tá aqui hoje comigo. Bom dia, minha amiga. Prazer te receber sempre aqui. E ela, eu perguntei, o que você vai fazer hoje, Zayne? Ah, Stefani, vou fazer aquela paixão nacional, que é um pudimzinho. Não conheço ninguém que não goste de um bom pudim, né? E hoje eu trouxe um bem fácil, Stefani. Sério? Dá pra fazer em casa, na boca do fogão, sabe? Sério? Sério. Eita, pois já amei. Geralmente o pudim, ele passa 40 minutos. Lá no forno, né? Hoje a gente vai usar ele. E a gente ansiosa pra comer, isso, né? Isso. Hoje a gente vai assar ele em 20 minutinhos aqui. No final Sério? Do programa vai estar tudo Eu aqui. Eu não acredito. Não, Zami, mentira. Para todo o Brasil e o mundo. Então, minha gente, pra você aí que tá afim já de comer um pudim na sobremesa, já coloca aí a... Ah, não tá sem a cartela? Mas deixa eu falar aqui pra você os nossos ingredientes, ó. Três ovos, tá aqui, três ovos. Tem um leite condensado, é a caixinha mesmo, a latinha, né? Isso. Tá aqui 300 ml de leite, tá bom, ó, 300 ml de leite pra você. O que que você vai fazer? Bater tudo no liquidificador. Exato. E a calda de açúcar, 250 gramas de açúcar e 100 ml de água. Isso, bem simples. Muito simples mesmo, viu? Caramba. Pronto, aí aqui o segredo do nosso pudim não vai ser os ingredientes, mas vai ser a maneira que a gente vai preparar. Ah, aqui eu trouxe uma assadeira pra gente assar em banho-maria aqui no fogão do programa. Aí eu vou só usar essas duas formas. E eu vou cobrir com o nosso papel alumínio e em 20 minutinhos vai o cozimento. Olha só, gente, que impressionante. Que muito então, para começar, né? Sim, pra sim. Pra dar tempo de brindar, tô doida pra ver. Tomara que esse fogão aí pegue essa assadeira. Você já ligou lá? Liga lá embaixo certo. Pra mim o nosso fogão, Zá. Então, organiza aí. Bom, Zá, vamos ver? Pronto. Isso, agora aqui pega. Agora aqui vai, isso, né? Isso, aqui vai. Esse, o nosso fogão, ele é afetado. Só pega as panelas dele. Isso mesmo. Então, aqui a gente vai usar uma frigideira, mas o nosso pudim vai sair. Vai sair, certo? Beleza. Aqui eu coloquei também umas gotinhas de baunilha no leite, só pra dar aquela quebrada, né? Mas também, se não tiver, não tem problema. Isso, não tem problema. Pronto. Então, aqui a gente vai começar fazendo a nossa calda, né? Pra ela já ir esfriando aqui na forma. Certo. E logo mais a gente vai bater todos esses ingredientes aqui no liquidificador. Ok, Zayne. A calda. É difícil? Não. Aqui a gente vai colocar a água. Água. O nosso açúcar. E vai deixar virar aquele caramelo bem douradinho. Tem que mexer todo o tempo? Não, eu já deixo ele só aqui mesmo. Ele já vai borbulhando e vai fazendo a calda maravilhosa. Tá aí, ó, gente. Tá? Só a água e o açúcar. É só isso aqui. Então, e pronto. Então, enquanto ela faz a nossa calda, já já a gente volta pra ver como fica, pra já colocar aqui no fundo, porque pudinzinho com aquela caldinha... Delícia. Delícia demais, viu, gente? Como é que tá a nossa receita, Zá? Já vamos colocar nosso gente, pudim já bateu. Pra assar. Olha só, vamos mostrar o... Ó. Eita, olha só esse caramelo, gente. Olha o caramelo lindo, chega, tá brilhando. Né? Aqui a gente vai só colocar na forma, tá? Já batemos todos os ingredientes. Tá dando um creque-creque porque já esfriou, né? Ah, mas o é assim mesmo. É isso mesmo. Com ar ele fica bem... Líquido também assim, né? Não bota, tipo, tem gente que bota maisena, não sei o quê. Aí não vai ficar tão legal e lisinho, né? Do jeito que a gente precisa. Então é só isso aqui mesmo, nada de massa, nada de amido. Ai, que eu já deixei a nossa frigideirinha fervendo. O problema do pudim é que a gente quer comer cinco. Não cinco pedaços, mas cinco pudins inteiros. Pronto, né? Aqui eu já vou colocar e aí, pra assar. Aqui você vai botar já pra... Olha aí, isso. Gente, olha. Colocou pronto. Aí na... E vou só cobrir, tá? E vai cobrir. Tem que cobrir, né, Zá? Tem que cobrir. Pronto. 20 minutinhos tá pronto, tá, gente? Já, já a gente vai ver esse segredo maravilhoso. E o nosso pudim tá aqui, hein? Tá. Eita, o pessoal já tá pedindo aqui onde que eu consigo a receita do pudim. Você vai conseguir no nosso Instagram e também no nosso canal do YouTube, tá bom, meus amores? Deixa eu vir aqui na cozinha. Belo e gostoso agora, né? Gente, para tudo, Brasil, mundo. Olha isso! Pronto. Ela já tinha... Esse aqui tá pronto, quente. E esse aqui, o quentinho que ela não trouxe. Dá pra desenformar é agora, senão vai quebrar, né? Então aqui eu já trouxe um frio, tava aqui na geladeira e eu já coloquei aqui. 20 minutinhos. 20 minutos. Ah, você arrasou, viu? Nossa, gente. Não espera mais 45 minutos pra comer um pudim, né?
Já agora, tá, já pode comer até quente. O pessoal já tava perguntando, tá, gente? Como fazer e Eita. Onde fazer. Tá bom? Ó, e lembrando, você tava me perguntando aí, Stefani, onde eu vejo as receitas? Acompanho o programa, acompanho as práticas da Aline. Você acompanha o nosso programa ao vivo pelo nosso portal 10mais.com, onde também você pode também acompanhar pelo nosso canal do YouTube. Lembrando que o nosso portal 10mais.com com notícias quentinhas em primeira mão para você. Acessa a 10mais.com, onde você pode estar acompanhando em primeira mão notícias do Piauí, Brasil, mundo. Vai lá, acessa, já deixa o sininho no seu celular para você estar sempre acompanhando as informações em primeira mão. E acompanhando também a programação da TV Antena 10 ao vivo, tá bom? Pelo nosso portal a10mais.com. Bom, tá aqui feito, né, Zá? Maravilhoso. Já desce o Instagram da Zá, se você tiver alguma dúvida, pode falar com você? Isso, pode. Arroba Boladeria da Zá. Boladeria da Zá. O pessoal tava perguntando, ó, segue também o Instagram da Boladeria da Zá, que aí você já pode pegar as informações e dicas com a nossa maravilhosa, não com é? Com certeza. Beijo. É bom demais te receber aqui. É bom demais mesmo, viu? Receber as... Gente, que lindo, viu, Zá? A minha boca já tá cheia d'água, quero dizer pudim. E, gente, me chama de pudim, que é um elogio, né? Vem cá, meu pudim. Não tem como, pronto. Não. Que é tão gostoso, tão delicioso. Vou já cortar esse pudim pra vocês. Me chama de pudim.